senhores deputados, senhores deputadas, senhores membros do Governo, efetivamente o Governo tem de cortar no orçamento da saúde, e esse corte na saúde tanto mais é necessário quanto o brutal desequilíbrio financeiro que existe e que foi legado a este Governo. Um desequilíbrio financeiro que importa uma dívida por pagar, faturas por pagar, na ordem dos 3 mil milhões de euros, só naquilo que é o Serviço Nacional de Saúde puro e duro, e um desequilíbrio financeiro que importa também uma dívida por pagar superior a 2 mil milhões de euros naquilo que são os hospitais EPE. E o Bloco de Esquerda sabe, porque nós discutimos isto no âmbito da audição do Orçamento de Estado da Saúde, que esses cortes vão ser efetuados em parte em despesas com recursos humanos, não significando que vão ser despedidas pessoas, e o Sr. Deputado também sabe disso, relacionam-se sobretudo com o não pagamento dos subsídios de férias, dos subsídios de Natal, e relacionam-se com um corte de 20% no trabalho suplementar. E também sabe que uma grande parte do corte que é feito no setor da saúde respeita aos hospitais EPE, em que uma série de medidas que estão a ser implementadas visarão a otimização do recurso e o combate à fraude e aos desperdícios que acontecem nos hospitais EPE. No que respeita à política do medicamento, este Governo tem preconizado uma política muito consubstanciada e corajosa de aprovação de medidas que por si só vão ter um impacto muito superior àquilo que o Sr. Deputado do Bloco de Esquerda refere. São medidas constantes na política do medicamento, na fixação dos preços de referência, são medidas que se concretizaram nas margens regressivas dos preços dos medicamentos, são medidas que se concretizam na proposta do Governo que foi aprovada aqui nesta Assembleia relativa às patentes, e são medidas que se concretizam também e não só na matéria que está a ser discutida na Comissão de Saúde com referência à prescrição por denominação comum internacional. E estas serão verdadeiramente as medidas que terão um impacto positivo no aumento das cotas dos genéricos e terão também um impacto positivo na baixa do preço dos medicamentos para os utentes, para os cidadãos, tendo consequentemente também um impacto positivo na baixa das comparticipações do Serviço Nacional de Saúde. Muito obrigado.